Ah, o que, que a gente fez no começo ah, aqui? Gente. O que aconteceu? Arthur Duval foi trollado. Foi. <laughs> hum, eu vou... Eu maio, vou. Eu acho, acho que foi no mês maio? de maio. Ah, faz tempo já. Faz foi tempo, maio. faz tempo. Pra você ver como, como essas minas são concorridas, velho. Eu tô desde essa época achando, mano, me chama aí, velho. Meu público <laughs> feminino é, é baixo, eu preciso de vocês. Apesar que o público de vocês vai ser tudo macho também, né? Nada, Não, cara. A gente Sério? Tá... A gente tá beirando 50-50. Tá é. numa oh, crescente. Louco. Você sabe que isso é ouro, né? É ouro? Oh. É no ouro? mundo dos podcasts é no quase... No mundo de qualquer coisa, na internet isso é ouro. É, é verdade. Então a gente é, tá a gente muito tá feliz, muito, muito obrigada ao nosso público, tanto feminino quanto masculino, a gente tá buscando é aí o 50-50. Às vezes eu, eu encontro, tipo... Um Uber, alguma coisa assim que fala para mim, ah, eu assisto, tô, toda noite eu assisto vocês com a minha mulher. Eu falo, na conta de quem? <risos> é, <risos> porque na sua não tá me ajudando. É, é Loga é com a conta dela. Muito é. boa, é verdade. Na conta mesmo. da sua perspectiva, essa trollagem, porque às vezes a gente Isso. conta aqui da nossa. É, a minha perspectiva foi assim. Eu não sei por qual motivo. Alguém veio aqui que eu conheço, não sei. E eu caramba, pô, eu conheço, eu conheço a Mel, né? Por que, que ela não me chama pro Vênus? Eu não, por quê, eu não sei porquê, cara. Eu não sei porque eu confundi você com a Mel, porque você não tem absolutamente nada <laughs> a, a ver com ela. A gente não tem nada a ver. E eu conheço as duas. Esse é o pior, eu conheço <laughs> as duas. Eu conheço a Cris, eu já convivi muito com a Cris. Desde 2016 eu te conheço. É. E a Mel eu conheci em 2019, acho que foi. Que eu tinha acabado de ver a deputado, eu fiz o Fritada. Né? Eu fui fritado por ela e eu fritei ela também. E foi mó legal, mó gente fina. Então eu tive contato com as duas Cê pessoas. Você sabe quem é uma e quem é e eu outra. eu não sei porquê, na hora eu vi e falei... Ah, sei lá, a mulher do stand-up, ou sei lá, a mulher do Vênus, porque só pode ser uma. E como a ter Mel duas. tinha vindo, talvez a sua cabeça associou a imagem dela Cara, aqui mesa. É, sei mesmo. lá, sei é, ela tinha vindo na é, semana anterior. É. Aí eu mandei um WhatsApp pra ela. Ô, oh, Mel, caramba, velho, me chama aí pro Vênus. Mano, ela foi muito ligeira, velho. <laughs> ela foi muito ligeira. Ela mandou, opa, claro. <laughs> Eu até botei o print aqui. Tenho Calma, print, deixa, eu achar, né? deixa eu achar, deixa eu achar. Oh. achar. Não, porque, Mel, eu não terei que ter essa conversa. E ela ainda mandou. Tá aqui, eu falei. Pode... Mel, Arthur Duval aqui. Ela, oi, tudo bem? Ela Eu, beleza aí? Ô, oh, me chama pro Vênus, pô. <laughs> Cara, mas, ó, eu mandei isso às 15h09. Às 15h09, ela respondeu. Tá convidado, quer vir quando? <laughs> Ela Aí viu falei... a chance da trollagem. Aí, eu... nossa, ela foi muito ligeira. Eu assim: quando vocês gravam, né? Eu falei: caramba, como assim? Ela, olha, essa semana nós vamos gravar todos os dias. <laughs> Não mentiu. <laughs> Não, mentiu. Ah, era verdade. Era é, verdade. A Acho Kevin na grava... quarta? Ela mandou um Kevin na quarta? Foi que horas? Ela, 19h30, 20 horas você pode. Quanto tempo dura ela? Vai de você. Tem convidado que fica uma hora, outros ficam três. Show de bola, então. Valeu. Ela, que ótimo. Marcado. Já te passo tudo certinho. Beleza. Aí ela me marca no. no, no... Ela me mandou a arte, né? Ela fez oh, uma como... arte. Gente. Ela fez uma arte. <laughs> ela foi além, sabe? Ela fez a arte de divulgação. E com... como ela fez? Como ela fez? Ela tinha vindo aqui, né? Então tinha uma foto que a gente tira padrão com os convidados, que é eu. O convidado e a Ayas. Sempre essa lógica das fotos, não sei por que a gente estabeleceu isso, mas ficou estabelecido é e a gente tá no xixe, meio. Né? E a gente sempre faz isso. No é, homem não, no a gente não a gente nunca, nunca ah, é verdade. Mas enfim, tava eu, ela e a Ayas. O que, que ela fez? Ela me cortou da foto. <laughs> Fingiu que era uma foto dela e aí fazendo o de Vênus, pegou essa foto, botou no flyer de tipo, Botou sua cara. Colocou. Divulga é, aí, meu. É tipo assim, 5 do 5, às 19h30 no Vênus Podcast. Aí eu estou aqui nos estúdios do Flow, lá embaixo, sendo que a gente já sabe a nossa agenda da semana, né? Aí eu recebi uma menção nos stories. Arthur Duval te mencionou. Mencionou. Do clico... Vênus. Ah, não, não você mesmo. No mesma. meu próprio Instagram. Aí eu cliquei e falei... daí tava escrito assim: amanhã. <laughs> Às 19h30, Arthur Duval no Vênus. E uma foto da Mel Maher. E eu, e ele. Eu falei. <laughs> que que tá eu, fa eu falei pra produção. Eu falei, Bruno, que isso aqui? <risos> <risos> ele, ele marcou, você, não, você esqueceu? Será que você marcou com ele e você esqueceu? E ele tá divulgando? Dele, não, não, aí, cara. Então a gente tem o núcleo Arthur, o núcleo IAS, meu núcleo. Eu ao vivo <laughs> na rádio, toca meu celular, é a Mel. Aí eu, gente, eu tava ao vivo, não tinha como e tal. Desliguei, tô saindo da rádio, toca de novo. Eu falei, gente, porque assim, ninguém liga para ninguém é, hoje em dia. É verdade. A pessoa tá ligando é urgente, muito urgente. sério. Pelo urgente. menos, na política ainda tem os caras que você <laughs> liga e falam, e tem o cara que você cancela, ele liga de novo. Tipo, vou ligar novamente. Oh, meu Deus! <laughs> eu não quero é, eu, eu não quero, não, é assim, eu não quero ser finalizado aqui, eu quero que você me atenda entendi, agora. Entendi. Tem, tem. Aí ela ligou, eu falei, cara, atendi. Falei, meu, ela, Cris. Desculpa, desculpa, eu falei, o que, que aconteceu? Eu cortei você da foto, eu falei, do que, que você tá falando? <laughs> Ela falou: eu, o Arthur pediu pra marcar ele no Vênus. Aí eu falei, ele me chamou achando que eu era do Vênus, marquei. E aí eu peguei a minha foto e tá lá, e ele postou. <laughs> foi muito bom, velho. Foi muito e qual, bom. Qual foi o momento que você descobriu que você marcou? Aí viria? o rapaz falou: o Arthur, você marcou com quem? Eu ainda assim, mano, marquei com a Mel, claro, claro que é. Uh -huh, uh -huh. Direto com o Mel. Claro, aí ele, dire... que mel. Tipo, tipo, <coughs> dá licença que eu marquei com a Mel. Obrigado. Tá <laughs> <laughs> tá Ô, mano. Fica na sua aí que eu marquei direto a com a Hall podcaster. Ele <laughs> aí ele. Não, cara, não é a Mel que faz, é a crise. Mano, aí me deu um estado, foi falei, no. nossa! Eu fui trolladíssimo, eu fui trolladíssimo, cara. Aí eu mandei pra ela, mano, você foi foda. Né? Meus parabéns, tal, não sei o que lá. Aí quando eu fui entrar no story dela, já tava ela. A explicação. Mano, trolei o Arthur. <laughs> ela falei, nossa. Ela postou no Twitter, tipo, deu tipo 10 mil curtidas, foi, foi todo mundo foi foi, bom, mas foi muito bom. Eu achei incrível que assim. <laughs> Você descobriu, você zoou em cima. Fez esse Tipo, stories. não é que. Ah, caralho, vai essa merda aqui. Não, tá. mas foi muito bom. Cara, da você riu hora, em véio. cima. Eu falei assim: <laughs> eu falei pra Mel, eu falei, cara, foi muito bom porque você mexeu com alguém que super entrou na brincadeira e só potencializou <laughs> a graça do negócio. Nossa, é muito Nossa bom, foi muito engraçado. Nossa, foi muito engraçado. E foi eu, a, a sabendo feita. de absolutamente zero coisas não, nessa mano, história, ela, ela foi. Foi Neymar, a bola veio, ela Sim, dominou certinho, jogou perfeito, pro gol. Cara. E <laughs> comemorou. foi, cara. Mel. A Mel devia até que, inclusive, ela esperou você postar. Isso eu achei genial Nossa. também. Ela fez. E ficou na dela. <laughs> ficou na dela. Ela postou ela. Yes, <laughs> Quanto tempo dura? Ah, vai de você. Tem convidado que fica uma é. hora. De... Não, e meu histórico ficou no ar, assim, umas seis horas, eu é. acho. Que porque... boa, cara. É, eu postei, meu, uma vida milhão, né? Fazendo outras coisas. Tipo, meu. Foi muito bom, velho. Foi muito bom. <laughs> Maravilhoso. É isso. muito bom. Muito bom. Então, Aí, trollado se explicado. Se concretizou. Trollado explicado, estou aqui agora com o Cris Paiva. <laughs>